Stay Spain. You are Spanish. Ustedes eres from España. Español. Español. I am from Brazil, Akio. I'm from Brazil. I'm Brazilian. Lots of people here are Brazilian. Muchas gracias. Oh, you're from Poland. Poland is really cold, isn't it? Hello, Rajiv. Poland is really cold. Marcos, olha isso. Eu fico aqui conversando, cara. E daqui a pouco eu tô ficando coringada. Coringada. You're from South Africa. South Africa is really similar to Brazil, isn't it? I've heard about it. It's developing really fast. I would love to go there. I'd love to go to South Africa. Ah, Christian, thank you. Obrigada, Christian. Muito obrigada pelas flores. Mulheres gostam de flores, viu? Você tá num bom caminho, continue assim. Que bom que você não se importou que meu batom tá um caco. Nossa senhora. Eu passo assim. Eu sinto a grossura do batom. Obrigada pelas flores. Christian, eu tô numa onda meio. Porque eu tô desde as 3 da manhã aqui de matina. 3 da manhã. 3 da manhã. Ah, né? Daí sim. Daí nunca mais voltava. Ia falar essa guria relaxada aí, que não lava os dentes. I'm the only one of me. Ah, obrigada, Kill. Obrigada. Thank you, Kill. I have to go to Brazil to find soulmate. Many people are beautiful here in Brazil, so you should come. Definitely. Guria, tá do sul? Sim, guria, sou do sul. Sou do sul. Tamo chimas. Christian, você faz live também? Eu vou te seguir. Obrigada, Daniel. Obrigada, Daniel. Obrigada. Eu sou da Serra, aqui da Serra do Rio Grande do Sul. Oh. Ah, okay. I am a good example. Thank you. I believe I am average. Mas tinha coisa. Sério? Que cidade que tu é? Que cidade que tu é? Gaúchos são os mais bonitos mesmo, né? Tá brincando comigo. Eu também. Eu também. Da região. Literalmente grudado em Bento. Mas eu não vou falar, né? Porque é muito perigoso. Vai saber se não é tu é louco. Vai saber se tu não é um louco. Mas eu sou literalmente da mesma região. Dá tipo 20 minutos de vento, nem isso. I have three. I have one here. I have one here. And I have one here. I have three tattoos. Veranópolis? Não. Depois de Bento. Perto de Caxias do Sul. Eu moro em Farroupilha. Eu moro em Farroupilha. I'm the only one of you. Baby, that's the one of you. Obrigada, MFF. Obrigada. Gabriel. Casey Gabriel, thank you. Nando, hello. Figueira. Ah, thank you. Trabalhava na Corsã. Ah, sério? Que legal. Tem muita gente que trabalha aqui. Hello, Nando. Oi, Nando. Tudo bom? Portugal. Portugal é legal. Gente, eu tenho que sair daqui a pouquinho. Minha bateria tá terminando. Hello, Nando. Hello. Where are you from? I'm the only one of you. Coreia do Norte. Cortes. Tá sempre aqui, né?
Bom dia, Marcel. Você está sempre vindo. Messi, for sure. Messi is definitely the best. Not even just for his football, because he's a much better person as well. You're from California. That's so good. Messi, yes. I don't care for football, guys. I am a Formula One fan. Eu sou fã de Fórmula 1. Não tô nem aí pra futebol. Futebol pra mim é o que pra vocês é signo. Homem não gosta de signo. Seria foda, né, Cristiano? Você faz live, né? Então, já te segui pra gente fazer umas batalhas aí. Bom dia, Ângelo. Eu também não gosto de futebol. What's your hobby? I like reading, I like drawing, I like singing, I like streaming. I like so many things. I can't decide. Ayrton Senna. O Ayrton Senna é incomparável. E infelizmente a gente tem na nossa história, assim, essa coisa de que todo mundo que é grandioso morre muito cedo. Pelé é uma exceção. Okay, I can sing you something. I'm gonna sing in Portuguese, okay? Ursos dançam no ar, coisas de que me lembro, e a canção de alguém foi no mês de dezembro, dias de felicidade. E os cavalos da tempestade são imagens a dançar que eu posso recordar. Ah, thank you, thank you. I am from Brazil, Nando. I'm from Brazil. Já ganhei um presente grande na live. O que você considera um presente grande? O mais grande que eu ganhei foi de 300 diamantes. Mil nunca ganhei, galáxia jamais, nunca. Nunca ganhei um desses grandes. Inclusive, se quiser me dar. Eu já ia desligar. Como assim? Nossa, guri. Muito obrigada. Uau. Sim, Nando Brasil. Nossa, fiquei desconcertada. Fiquei desconcertada. Obrigada. Nossa, abençoa muito. Muito, muito. Obrigada, Christian. Nossa, fiquei aqui. Nossa, o coração chegou a. Meu Deus. Vou tirar aqui do coice pra você ouvir. Tá ouvindo? Agora ele parou. Gente, ele tava roncando. Ah, obrigada, Christian. E obrigada, Marcos. Ai, meu Deus, agora tem que botar isso aqui. Ah! Sim, eu sou do sul, gente. Ai, gente, como é que eu vou botar isso aqui? Pronto. Gente, nossa, muito obrigada, Marcos, obrigada. Pessoal, eu tô ficando sem bateria, tenho que sair. Sim, eu sou do sul. Ai, gente, muito obrigada, muito, muito, muito obrigada. Eu até cortei meus dedinhos agora. Meu Deus.